Lavadora Electrolux Turbo Economia 12 kg, modelo LTE12. Vai lavar uma carga de toalhas de banho e roupas brancas. Estou usando um sabão em pó Surf, rosas e flor de lis. E o Comfort Segredos 48, que está com refil do Comfort Lavanda. Vamos fechar o dispenser. Fechar a lavadora. Vou colocar nível baixo, ciclo toalha de banho. Vamos ligar a lavadora. Volto com vocês quando a lavadora estiver cheia e agitando. Então ela começa a agitar.
quando ela estiver na centrifugação intermediária. Gente, o vídeo vai ser finalizado por aqui. Tchau, tchau.